Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Bom, gente, como eu falei para vocês no outro vídeo, que meu marido ia fazer aqueles piquete de capim, até mostrei para vocês lá. Hoje a gente vai levar os bezerros. Eu decidi, meu marido decidiu colocar uns bezerros por conta que é pequeno lá, para colocar muito gado grande, eles iam acabar muito rápido. E o bezerro ali eles comem à vontade. Aí ele comprou esses bezerros aqui, ó. Olha ali, ó. Branco, dá oi. E aí, galera, vamos lá deixar o joinha e se inscrever lá, hein? Ana Júlia. E tchauzinho, mozinho, aqui, ó. Lá. Ana Júlia. Tchauzinho. Tchau. Aí vai levar esses garrotes aqui, ó. Os bezerrinhos. Né? Aí meu marido também comprou outros, só que ainda tá pra chegar. Quando chegar, eu faço outro vídeo mostrando pra vocês os garrotinhos, né? Os bezerros. Que eu só falo garrotinho, gente, é bezerro. Bezerra, né? Aí, ó, gente, tem umas bezerrinhas também no meio. Se eu não me engano, essa bezerra aqui, ó. Essa daqui. Aqui. Deixa eu ver. Essa aqui também, né, branca? Essa aqui, ó. Essa vermelhinha. Ó. Aí a gente vai levar lá pra baixo, né? Pro capim. Meu marido ainda vai colocar o cocho de água. Ele colocou só o cocho pra sal, não foi, branco? Aí ele vai colocar o cocho ainda pra água. Mas aí eu vou mostrando pra vocês. Ah, já é umas 6 horas da manhã. A gente vai levar agora eles lá pra baixo. Né? A gente tem que ir na rua resolver umas coisas. Quando chegar, ele vai colocar o cocho e vai colocar a água ainda. Aí eu mostro pra vocês tudo certinho. Vai. Bom, gente, já estamos levando lá. Esqueci de comentar com vocês. Branco tá de óculos uma hora dessa. Acho que vocês vão achar estranho, né? Vai. É porque ontem ele tava fazendo que é branco naquele pedaço de pau. Vai. Bora! Vai! Vou entrar aqui. Ele tava batendo um. É pra fazer canzinho, era? Fazendo um canzinho. Vai! Vai do nada! Vai! Fazendo um canzinho, gente, lá pro carro de boi. E acabou que entrou uma farpinha no olho dele. Aí a gente também vai, né? Lá veio com soro e tudo e não saiu. A gente vai aproveitar e passar hoje lá no médico, né? Pra ver o que é que ele diz. Né, pra. Vai! Vai, rapaz, lá embaixo vocês comem. Né, fazer uma lavagem. Nossa, o sol tá encaneando muito. Bora! Fazer uma lavagem no olho dele, né? Ô, gente, eu vou ajudar ele lá aqui. Aí depois eu volto com vocês lá embaixo. Ó, gente, já cheguei mais aqui, ó. Meu marido tá soltando eles. Eles e elas, né? Branco, no caso, são quantos machos e quantas fêmeas? Dois machos, né? Tem mais lá, né? É, tem. Não, mas aqui. Aqui é duas fêmeas e três machos. Ó, gente. Bora! Vai! Chega, chega, chega! Vem! Ei, tem três da mandioca. Ó, gente, ele fez, agora só fez um só. Não sei se vai dar pra ver. Não, ela tá entrando. Bora. Puxa os outros. Solta aí dentro mesmo. Tá, vou tanger. Tanger. E esse pode tanger também? Vai. Bora. Vai. Vai. Ó, aqui gente. tá, comprei agora ontem. Esse aqui ele comprou ontem. Esse branco, né? Ele comprou ontem, esse branco. Ele comprou mais três, gente, né? Tá pra chegar ainda. Oi, deixa eu entrar aqui, planeta. Ó, gente, tem como cresceu também o capim, ó. À vista do vídeo anterior, ele cresceu muito, muito mesmo. Ele só fez um, não foi, branco? Falta fazer o outro embaixo, que ele disse que vai replantar. Fazer lá e fazer no de cima. Ele só fez esse aqui, ó.
Depois tu mostra a água aí. Aí depois eu venho mostrar pra vocês os coxos com sal e ele colocando o coxo de água. Ó. Aí aqui os bezerros com uma vontade, né, Branco? É. Bom, gente, depois eu vou pausar por aqui. Né? Agora eu vou em casa ajeitar os bichos que ficam em casa pra gente ir na rua. Quando a gente chegar, eu venho com meu marido pra mostrar ele colocando o coxo e tal. Até mais tarde, gente. Uma foto. Bom, gente, meu marido tá limpando aqui, ó, os coxos que ele fez, né, naquele dia que eu disse pra vocês. Bom, gente, voltemos. Meu marido tá aqui lavando o coxo, ó, tá cheio de sujeira. Eu tinha falado pra vocês no começo do vídeo que ele ia comprar, ia buscar, né, outras duas bezerras, né, e foi essa daqui, gente, ó, essa pintada. Aquelas, essas duas pintadas aqui, ó. Essas duas. Aí falta mostrar também mais dois em cima lá que ele comprou. Os outros tá pequenininho, minha gente. Os outros é bem novinho. Aí, tô mamando ainda. O homem tá limpando aqui o coxo. Olha o coxo que ele fez. Tava mamando. É, tava. Mas se fosse pra ainda tá, né? Porque nós tiramos. Tiramos, compramos, tirou, né? Ó, aí ele limpou aqui esse coxo. Aqui tá o coxinho de sal que ele fez, ó. Tudo muito simples, pequenininho. Porque como são bezerros, né? Acho que não tem necessidade. Ó. Aqui tá o sal. Bexiga fedorenta. Ó. E o outro coxo lá? Mostra o outro. É de comer. Sim, aí mostrei esse outro coxo aqui pra vocês, ó. Já tô com a barriga bem cheia, viu? Foi soltada essa noite, não foi? Sim, gente. Aí, continuando. Hoje já é um outro dia. No dia que a gente começou a fazer esse vídeo, eu falei pra vocês que ia levar meu marido lá pro hospital. Só que acabou, gente, que ele mandava do postinho pro hospital. Do hospital pro postinho, não resolveu nada. Ó, gente, isso aqui ele coloca comida aqui, ó. Coloca a ração deles aqui nesse outro coxinho. Aí, continuando, acabou que nem resolveu nada, viu? A gente teve que... A gente passou um bom tempo, pra um lado e pro outro, pro lado e pro outro. E aconteceu que eles nem atenderam a gente. Aí eu tive que ir pra Garanhuns com ele. Né? A gente teve que ir pra cidade vizinha. Pelo SUS não consegui, só consegui... Ó a barriga dessa bezerra. Né? Pelo SUS não consegui, só consegui. Se fosse em Recife, é muito longe. A gente decidiu ir pra uma clínica particular. A gente teve que ir. Aí a gente foi também rapidinho. O médico tirou. E realmente, gente, tem uma farpinha dentro do olho dele. Ele até mostrou pra gente. Ele até mostrou pra gente lá. Na hora que ele tirou. E foi um alívio muito grande. Pra você ver que a gente tá até em casa. Trabalhando esse jeito. Acidente que a gente nunca imaginou, né? Aí o médico disse que se fosse um caso dele demorar muito. Com aquela farpinha no olho. Aplicar o que nela, Branco? Acho que veio hoje, né? Ontem, né? Aí aconteceu que se ele tivesse demorado mais, teria perfurado o olho dele. Né, aí... Lambe, vê se gosta. Mas também vai uma água bem pequenininha. Aí acabou, minha gente, que a gente só conseguiu resolver mesmo lá na clínica particular. Pelo SUS a gente não conseguiu. E se fosse caso a gente que... Tá, e fosse um caso a gente conseguir ter que ir pra Recife. Aí era muito, muito longe mesmo da onde a gente mora. Eu vou segurar aqui, vou dar uma pausazinha no vídeo rapidinho. Terminei de medicar lá as duas que eu mostrei pra vocês. Ah, vou mostrar essa aqui pra... pra vocês. Esse aqui é o casalzinho que eu tinha comentado que meu marido comprou. Ele tava mamando, era bem com... Ele tava mamando, mas aí... Vai fazer 30 dias que nós trouxemos já. Tá com 30 dias que a gente trouxe da casa do rapaz. Você tem 60 dias, dois. Tem 2 meses, é? É. Eles têm 2 meses, gente, de vida? É. De vida, ó. Aí agora já estão comendo tudo, graças a Deus, estão comendo tudo. Ele estava aqui, ó, dentro aqui desse cantinho no duro, né, que... Assim que nosso semente estava atrás no cimento, né? Que ele estava querendo comer terra. Aí a gente colocou eles aqui dentro, né, que tem um piso de cimento, aí eles não têm condição de comer terra.
Aí a gente foi colocando de pouquinho, tirando, colocando até eles acostumar e não comer terra. Aí foi tempo que eles já acostumaram, graças a Deus, não estão comendo mais terra. Esse é o machinho e aquela de lá é a fêmeazinha. Aí no caso eles já estão quase bom de descer lá para baixo, né, Branco? Contar os outros, né? É, o bezerro. O bezerro e a bezerrinha, gente. Ó, são... Primeiro vamos botar o bezerro. Por que o bezerro? Porque o bezerrinho tá mais duro. Então. Porque o bezerrinho tá mais esperto, né? Pronto. A bezerra dá mais um trato. A bezerra tá precisando a gente ficar mais de olho nela. Esses bezerros são medicados. Já, mas... Medicados não vão, né? Só se precisar depois, né? É. Ração já estão medicados já. Já estão comendo de tudo, gente. De tudo mesmo. Que você coloca aí, já comem. E estão com a barriguinha cheinha, tá vendo? Estão bem bonitinho. Pois então, galera. O vídeo foi esse. Espero que vocês gostem. Deixem um like. Se inscrevam no canal se não for inscrito. No caso, é quantos bezerros? Cinco? Cinco bezerros macho? É, cinco, quatro bezerros e cinco bezerros. Então, no caso, é quatro bezerros macho e cinco bezerras, não é isso? É. Pronto, gente. São cinco bezerras fêmea e quatro machos. Macho. Né? No próximo vídeo vai ter uma novidade também aqui no nosso sítio. Mais uma, né? Meu marido tá vendo aí se vai dar certo. Se Deus quiser, se der certo, né? Se ele conseguir... Aí eu venho, faço um vídeo e mostro pra vocês o que vai ser. Pois então, galera, até o próximo vídeo. Tchau!